E amor, hoje com o meu aniversário eu queria fazer algo diferente. Mas como eu não tenho dinheiro pra comprar algumas coisas pra você, viu? Deixa pra próxima. Agora eu vou te levar pro meu serviço. Mas se eles perguntar alguma coisa sobre eu e você, você fica calada. Você só diz que é minha amiga, viu? Você vai de cabeça baixa, porque eu não quero que ele descubra nada. Mas por que que você não quer que seus amigos saibam que eu sou sua mulher? Porque eu não quero. Você fica de cabeça baixa, caladinha, viu? E é isso. Você vai comigo, fica de cabeça baixa, fica calada. Você me acha feia? Não é questão de te achar feia, porque você não tá na roupa adequada que era pra você vir pro meu serviço. Mas hoje eu até me arrumei mais, eu soltei os meus cabelos, eu troquei um vestido. Mas esse vestido não tá bom, não. Você era pra vir de um vestido novo, mas você não quis. Você quiser usar esse vestido de sempre, que você usa dentro de casa pra limpar a casa. Nem o cabelo tá arrumado. Olha pra você. Como é que você quer que eu te apresente pros meus amigos desse jeito? Tá gorda. Era pra você emagrecer, mas não, tá gorda. Viu? Eu não quero que você fique desse jeito, não. Por isso que eu não vou te apresentar com minha namorada. O que meu patrão vai pensar de mim? Te apresentar com minha namorada. Então você fique calada. Vai ser só minha amiga, viu? Se eles perguntarem alguma coisa, fique calada, deixa que eu respondo tudo. Tá? Bora. E aí, patrão? E aí, Pedro? O que a gente vai fazer por aqui hoje, nessa folga? Tem que resolver algumas coisas aqui na fazenda, que eu tô faltando. Ah, sim. Mas eu olhei que tava tudo terminado aí. É, mas eu vim resolver algumas coisas. Ah, e essa moça aí, muito bonita? É minha amiga. Ah, muito bonita ela, viu? São Marcos. Mas bonita, e aí? Patrão. Sim, ela é muito bonita. Não, patrão, para, você tá brincando, né? Que brincando. Olha, patrão, ela não é bonita, não. Que é isso, ó, bem bonita, bem vestida. Vestida? Patrão, essa roupa aqui não é nem nova, patrão. É a roupa que ela usa todo dia na casa dela. Que é isso, mas ela tá bem bonita e bem arrumada também. Mas por que você tá falando assim dela? É que eu trouxe ela pra visitar aqui algumas coisas da onde eu trabalhava, que ela queria conhecer muito, né? Ela é do interior, não é acostumada com a cidade, né? Então, mas ali tá todo sujo. Ela vai se sujar por lá, deixa ela aqui conversando, não, tomar patrão, um café ali. Ela já é acostumada, é com a sujeira. E ela não é nem limpa, patrão, se você ver a casa dela, então deixa ela por aqui mesmo. Mas que você tá, por que você tá falando assim dela? Vai lá ajeitar suas coisas, deixa ela não, aqui. Patrão, deixa ela aqui comigo mesmo. Por que você não quer deixar ela aqui? Patrão, você não tem mulher? Sim, mas o que tem a ver? A gente só vai estar conversando. Sua mulher não vai gostar nada de você. Você conversa com a minha amiga. E a sua mulher é muito mais bonita do que a minha amiga. Mas que é isso? Tô falando sobre isso, né? A gente só vai conversar, tomar um café. Não, patrão, deixa ela aqui comigo mesmo, é melhor. Pois vai lá ajeitar essas coisas, deixa ela aqui. Não, patrão, deixa ela aqui comigo. Que ela é tímida, ela não sabe nem falar direito, patrão. Conta logo a verdade. De verdade. Pensa que eu já tô sabendo, não, é? Sabendo aqui, sabendo, patrão. Sim, ela é o que é sua? Minha amiga, como eu tô te dizendo. Rapaz, vai mentir pra mim mesmo. Já tô sabendo de tudo. Quer saber, patrão? Vou falar a verdade. Ela é minha namorada. Já sabia, já. Já tinha visto vocês em outros lugares com ela. Já, patrão? Já. E você mentindo pra mim. Tava só testando você. É porque eu não queria dizer a verdade pro senhor, não, patrão. Porque ela é nem bonita, patrão. Pra mim tá expondo ela assim no meio de gente. Você é com vergonha dela. Isso não pode se fazer. Tem que pensar mais, tá? Nem todo mundo hoje quer andar do lado assim, segurando de mão, não. Ainda mais ela vir acompanhada com você pra cá. E você ainda negar ela desse jeito. É, patrão, me desculpa. Eu não vou fazer mais isso mais, não. Pois aprenda a não fazer isso mesmo, viu? E respeite mais ela. Porque isso não é coisa de se fazer, não. Tá bom, patrão. Acho que tá bom. Obrigado mesmo. De nada. Obrigada aí também pelas palavras. Ele sempre me tratou assim. Sempre baixou minha autoestima. Nossa. Chamando de feia. Essas coisas. Eu não sabia que você era assim. Mas que isso não se repita mais, por favor, tá? Eu não conheci você assim, nem imaginaria que você era desse jeito. E eu vou até indo, que eu vou ter que organizar umas coisas lá, tá? Aí você leva ela lá, mas cuidado, que pra ali tá tudo sujo. Tá bom. Bora, amor. Vai indo lá. E amor? Oi, amor. Eu quero te pedir desculpa do modo que eu te tratei, viu? Na frente dos meus amigos, na frente do meu patrão principalmente. E eu sei que você não merece isso. Eu sei que você dá o melhor pra mim. E eu quero que você me perdoe. E a partir de hoje em diante, eu vou ser um novo cara, viu? Vou te tratar melhor. E você sabe que eu sempre vou te amar. Por que você me tratava assim, amor? O
Como é porque eu era um besta, um otário, porque eu não valorizava a mulher que eu tenho. Viu? Mas você vai mudar, né, amor? Vou mudar. A partir de hoje você é um novo cara, viu? Você é um novo marido que você merece realmente. Viu? Não vou mais te criticar pela tua roupa, pelo teu jeito de ser, nem teu cabelo. Tá bom. Tá bom? Bora ali pra gente terminar de resolver algumas coisas. Olha o meu amigo ali, Diego. Bora lá, Diego. Pô, ele já tá vindo e você disse que é minha amiga, viu? E aí, amigo, Diego, tudo bem? Tudo bem. O que tá fazendo pela aqui? Nós viemos aqui resolver algumas coisas aqui na fazenda que eu fiquei faltando. Ah, tá. Quem é essa menina? É minha amiga. Sua amiga? Minha amiga. Prazer. Prazer. Diego. Jéssica. Não repara muito não, porque ela é tímida, não é acostumada a falar com pessoas. É. Veio do interior pra cá. É, tá sabendo da festa que vai ter aí? Tô sabendo. Vai lá não? Vou. Nós vamos lá. Você vai, Jéssica? Ela não vai não. Vai não? Vai não. Por a mãe quê? Dela não deixa não. Mas ela não é solteira? É, mas a mãe dela, você sabe, né, gente, que a mãe dela é com ela. É toda protetiva, não deixa não. É, não, mas ela vai comigo, eu levo ela. Bora, mas eu? Não, só vai nós dois mesmo, ela vai ficar em casa. Não, cara, leva ela, se divertir, se distrair um pouco. Não, amigo, ela não tem nem roupa para ela ir usando esse evento. Não, cara, leva ela. Não, amiga, ela não vai não. Viu? Você não vai não, vai salvar nós dois. Ela nós toma uma, fica com as meninas lá e ela vai ficar em casa com a mãe dela. Rapaz, mas não tô entendendo. Por que que ela não pode ir? Como eu tô te dizendo, amigo, ela não tem roupa adequada. Olha pra ela. Ela é feia. Como é que não, eu vou aparecer lá com os meus amigos mostrando feia, ela? Feia? Feia? Ela não é feia, não. Não, amigo, para de brincadeira. Ela é feia sim. Olha ela pra é cara linda. Dela. Ela é linda. Ela não linda, é feia, amigo. Não. Rapaz, se você é amigo dela, por que que tá falando isso dela? Que ela é feia. Não tô te entendendo. Não, amigo, eu tô só sendo sincero com você, que ela é feia. Olha pra ela, amigo. Mas eu não acho, então se ela quiser ir comigo, eu não. Levo ela. Ela não vai, não. Só vai eu e você e uns parceiros nossos. Ela vai ficar em casa. Rapaz, tô achando esse negócio muito estranho. Sei lá. Estranho? É, tá falando assim da sua amiga, que ela é feia, que não pode sair. Ela não é sua namorada não, algo do tipo? Não, ela é minha namorada não. Como eu tô dizendo, amiga, ela é minha amiga. E ela só veio aqui pra visitar a fazenda. Conhecer como é que funciona aqui, que ela insistiu muito. Eu queria trazer ela, mas como ela insistiu muito, eu trouxe ela. É, mas se ela quiser ir comigo, eu já posso até ir com ela, embora. Não, ela vai ficar aqui comigo, ela não vai com você não. Quer saber de uma coisa? Agora eu que me convido pra ir com ele. Não, você não vai não. Sabe por que eu vou com ele? Porque tu é solteiro. Tu é solteiro, tu não disse pra mim que ia mudar? Mudar? Sim. O que tu disse que tá pra mim que ia mudar. Não é, ela tá falando bobagem, fala besteira. Vocês são namorados, é? Casado, não, alguma nós coisa somos do tipo? Amigos, não somos namorados. Nós somos amigos? Nós somos amigos? Porra, eu sou sua amiga então. Eu sou sua amiga e eu vou com ele. Não, você eu vai vou ficar com aqui ele. Comigo. Eu vou com ele. Não, você vai ficar aqui eu comigo. Eu vou com ele porque eu sou sua amiga. Quer saber quem vai com ele agora sou eu. Como assim você vai com ele? Porque você disse que ia mudar pra mim e não mudou. Se você quer mudar, vai mudar com outro agora, porque eu vou com ele. Você não vai com ele não, você não vai me deixar aqui sozinho. Eu vou não. Com ele sim. Tchau. Nossa, como é que ela pode fazer isso comigo? Eita, eu fiz a pior escolha da minha vida. Renegar minha namorada, dizer que ela é minha amiga. Agora ela vai com outro. E nós terminamos. Porque ela não me querer mais. Como eu posso fazer isso com a minha vida?